Bom dia, que Deus e os céus te guardem. Quem começa o dia orando, terminará o dia agradecendo. Eu estou um pouco rouco, estou vindo de uma madrugada de oração, uma madrugada de intercessão pela vida de todas as minhas ovelhas, as pessoas que fazem parte dessa grande corrente de oração. Eu ainda não dormi essa madrugada. Eu venho de uma madrugada de agradecimento a Deus pelo grande livramento que Ele me deu. Inclusive, eu falei na oração da noite. Eu venho de uma madrugada apresentando esse novo ano ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. E eu quero declarar que esse ano, para a minha vida, para minha casa, para minha família, meus parentes, para a sua vida, para a sua casa, para a sua família, para seus parentes, para todas as pessoas que você ama, será um ano de proteção e livramento. Você crê? Inclusive, eu gostaria que você escrevesse aí agora, aí abaixo nos comentários: eu recebo a proteção e o livramento de Deus. Aleluia. Escreve aí, por favor. Eu recebo a proteção e o livramento de Deus. Nesse primeiro dia do ano, eu estou com a santa palavra de Deus aberta aqui na minha frente, no Salmo 91. E é essa oração que eu irei fazer por você. Eu estou entrando em propósito com Deus, em algo aqui que eu vou também te ensinar. E se você quiser aceitar, vai ser bênção para a sua vida. Você pode fazer em qualquer momento, em qualquer lugar que você estiver. Amém? Escreve aí, por favor, que eu te direcionei. Você que está entrando aqui pela primeira vez, que Deus te abençoe, que Deus te guarde, que o Senhor te proteja. Você está entrando aqui no primeiro dia do ano de 2024. Eu costumo dizer sempre que aqui não é sobre religião, aqui é sobre Deus. Estou com a palavra de Deus aberta aqui. Eu entro aqui para orar pelos filhos de Deus, entregar os recados do Senhor. Você que está pela primeira vez, consegue ver aqui abaixo a palavra inscrever-se? Consegue? Quando você clicar, seu nome será escrito e a partir desse momento será apresentado em todas as orações que eu fizer aqui. Eu entro aqui 3 vezes ao dia. As 3 vezes, seu nome, sua vida estarão escritos aqui na nossa oração, apresentados ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Amém? Então, clique aqui na palavra inscrever-se. Peço também a todas as minhas ovelhas queridas e amadas que cliquem no símbolo do gostei. Isso é uma mensagem positiva que você manda para o YouTube, que aquilo que eu falo aqui não é ruim, não é desrespeitoso. Então ele faz com que outras pessoas conheçam essa grande corrente de oração. Antes de virar o ano, antes de entrar em 2024, quem me acompanha aqui no YouTube já ouviu eu falar que 2024 seria o ano da proteção e do livramento. Inclusive, muitas ovelhas ouviram aqui eu falar que eu estaria entregando para as ovelhas a pulseira do Salmo 91. E eu estou vindo de uma madrugada de oração, mas também de agradecimento a Deus pelo grande livramento que Ele me deu. Deus me livrou. Deus me deu um livramento de morte. Deus cortou um laço de morte. E eu falei isso na oração da noite. E Deus, Ele é muito fiel. Por isso eu estou aqui em uma madrugada só de oração, de agradecimento, meditação em tudo que Deus fez na minha vida. E eu vou orar agora por você o Salmo 91. E eu peço a Deus que o livramento que Ele me deu, não permitindo que aquele laço acabasse com a minha vida, que Deus também venha te abençoar e não permita que nenhum laço de morte, laço de tragédia, laço de alguma coisa ruim, venha tocar na tua vida. Inclusive, se você não chegou a ver, terminando aqui, você pode ir no meu Instagram
creio que a maioria aqui já me segue lá, Instagram Bispo Bruno Leonardo. No último vídeo que eu coloquei lá, eu falo, eu chorei muito, me emocionei muito, porque foi muito, muito forte. Eu vi o livramento de Deus e eu coloquei um propósito no meu coração. Assim como Deus me disse que 2024 seria um ano de proteção e livramento, a ponto que eu pedi para fazer a pulseira do Salmo 91, que eu vou dar para todas as minhas ovelhas. Todos os dias, até o último dia do ano, eu vou estar lendo ou orando o Salmo 91. Nenhuma arma do inimigo, do adversário, nenhum laço do passarinheiro vai tocar na minha vida, ou na tua vida, ou na vida dos teus familiares. Então, você que tem rotina espiritual, o hábito já de entrar aqui para orar, vai ter dias que eu não vou orar aqui o Salmo 91 na oração. Então você mesmo, sozinha, sozinho, lê o Salmo 91 se você tiver Bíblia, ou então você entra aqui no YouTube, em nosso canal, e ouve a oração. Mas faça isso a partir de hoje, coloque isso no seu coração. Eu vou ouvir o Salmo 91 todos os dias, até o final, até o último dia do ano de 2024. Amém? Nesse dia também, eu quero declarar que Deus te dará mãos abençoadas, família protegida, bênçãos multiplicadas. Você também que está fazendo o propósito dos mais que vencedores, você que está fazendo aqui agora, terminando, o nome de vocês irá chegar aqui no aplicativo e eu vou orar. E lembrando que a partir de agora, não hoje, hoje é feriado, não amanhã, mas a partir do dia 3, eu vou começar já a enviar a pulseira, como eu prometi, para as ovelhas que são mais que vencedoras. O endereço de vocês está conosco, começaremos a enviar no dia 3. E quando chegar na sua residência, coloque no seu punho, como está aqui no meu, e me marque no seu stories, eu quero ver, tá bom? Nós vamos fazer uma oração muito forte agora do Salmo 91. Eu só tenho gratidão a Deus, ovelha querida. Deus me deu um livramento muito grande. Eu nunca passei pelo que eu passei. Eu nunca vi a morte tão próxima, assim, de perto, como eu vi. Mas eu vi o livramento de Deus. Eu peço que, se você não ouviu o que eu falei, tire um momento, vá no meu Instagram, no último vídeo, e assista. Você vai se emocionar, porque o testemunho é muito forte e vai aumentar muito a sua fé também. Amém? Glória a Deus. Nós vamos agora orar o Salmo 91 e todas as bênçãos que eu pedi a Deus nessa madrugada. O que eu estou aqui é praticamente uma vigília. Vigília é quando você passa uma madrugada orando, lendo a Bíblia, buscando a Deus. Eu estou vindo de uma vigília. Tudo que eu pedi aqui nessa vigília, eu vou... Uma vigília particular entre eu e Deus. Eu vou te entregar aqui agora em oração. Primeiro, nós vamos orar o Salmo 91. Vamos orar? Com muita fé, repita comigo essa oração. Aquele que habita no esconderijo do Altíssimo e descansa à sombra do Onipotente, diz ao Senhor: meu refúgio e meu baluarte, Deus meu em quem confio, pois Ele te livrará do laço do passarinheiro e da peste perniciosa, cobrir-te-ás com suas penas e sob suas asas estarás seguro. A sua verdade é pavês e escudo. Não te assustarás do terror noturno, nem da seta que voa de dia, nem da peste que se propaga nas trevas, nem da mortandade que assola ao meio-dia. Caiam 1.000 ao teu lado e 10.000 à tua direita, mas tu não serás atingido. Somente com os teus olhos contemplarás
e verás o castigo dos ímpios, pois disseste: o Senhor é o meu refúgio. Fizeste do Altíssimo a tua morada, nenhum mal te sucederá. Praga nenhuma chegará à sua tenda, porque aos seus anjos dará ordens ao teu respeito, para que te guardem em todos os teus caminhos. Eles te sustentarão nas suas mãos, para não tropeçares em alguma pedra. Pisarás o leão e a áspide, calcarás aos pés o leãozinho e a serpente, porque a mim se apegou com amor. Eu o livrarei, pô-lo-ei a salvo, porque conhece o meu nome. Ele me invocará e eu lhe responderei. Na sua angústia eu estarei com ele. Livrá-lo-ei e o glorificarei. Saciá-lo-ei com longevidade e lhe mostrarei a minha salvação. Pai, tudo aquilo, Senhor, que eu te pedi em oração nessa madrugada, Pai, eu quero agora passar para o teu filho, para a tua filha. Senhor, eu te peço que esse ano que está se iniciando venha ser um ano de livramento, um ano, meu Deus, de proteção, um ano, meu Deus, de vitória, que a minha vida, minha casa, minha família, a vida da tua filha, do teu filho, os familiares, venham estar, meu Pai, no esconderijo do Altíssimo, onde o inimigo não acha, onde o inimigo não encontra, aonde o inimigo não toca. Em nome do Senhor Jesus, você é guardada, você é guardado, você é blindada, você é blindado pelo sangue do Cordeiro. Inveja não tocará na tua vida, não terá força. A proteção de Deus estará sobre a tua vida. Nenhum mal tocará, porque Deus está contigo. Deus guarda os teus filhos, Deus guarda os teus pais, Deus guarda a tua saída, a tua chegada. Deus te livra dos olhos malignos, da língua maligna. Deus te livra de todos os males. Deus protege os seus bens, os seus projetos, os teus sonhos e as tuas conquistas. Deus te dá vitória. Pai, eu oro também por todos que já estão aqui na rotina espiritual, todos que estão entrando hoje, escrevendo os nomes hoje. Oro por todos os mais que vencedores, que esse ano, meu Pai, todos que são mais que vencedores venham ter bênçãos, meu Pai, que nunca imaginaram. Eu declaro e profetizo. Eu entrego, Pai, tudo e todos em tuas mãos, em nome do Senhor Jesus. Com muita fé, ore assim comigo. Pai nosso, que estás nos céus, santificado seja o teu nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a sua vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. E perdoe as nossas dívidas, assim como nós perdoamos aos nossos devedores. E não nos deixes cair em tentação, mas livra-nos do mal. Pois teu é o reino, o poder, a honra e a glória, hoje, amanhã e para todo sempre. E você diz amém. Diga graças a Deus. Que todas as bênçãos que eu pedi a Deus nessa vigília, nessa madrugada, porque para mim foi uma madrugada de gratidão, de oração, porque Deus me livrou realmente da morte. Quase eu iria morrendo afogado. Está lá no meu Instagram o vídeo. E só em falar que eu me emociono de novo, eu estou um pouco rouco porque eu engoli muita água salgada, mas Deus me deu o livramento. E assim como Ele falou no meu coração que esse ano seria um ano de proteção e livramento, eu fui o primeiro a viver isso, a receber o livramento de Deus para a glória do nosso Pai. Deus, Ele é fiel.
Então, que o livramento de Deus venha estar sobre a sua vida, sobre a sua casa. E para aumentar a tua fé, eu peço, vá no meu Instagram e assista. Vai aumentar muito a tua fé, se apegue, porque eu passei por um momento que eu achei que ali eu não tinha mais jeito. Mas eu olhei para o céu, clamei, orei. Eu lembrei que eu estava com a pulseira no braço, eu disse, livra-me desse laço, Pai. E Deus, Ele me livrou, eu estou aqui para contar esse testemunho. Então, Deus, Ele é muito fiel. Que Deus te guarde, que Deus te proteja, ovelha querida. Te amo muito. E que esse ano Deus me dê mais vida e saúde para eu estar orando por todos vocês. Compartilhe essa oração com o máximo de pessoas que você puder. Tá bom? 18 horas nós voltamos. Eu já te disse que te amo hoje. Te amo, ovelha querida. Que Deus te abençoe.